vez dobrei os meus joelhos pra falar de amor, pra te agradecer pelo que fez por mim. Há tanto tempo te pedi uma pessoa, alguém que me amasse e cuidasse de mim. E olha a bênção que o Senhor me preparou, algo muito além do que eu te pedi. Eu sei que o Senhor tem sempre o melhor. Diz o Senhor Deus: não é bom que o homem esteja só, far-lhe-ei uma adjuntora que lhe corresponda. Quando me deparei com o escolhido, meu grande amor, não foi por acaso, foi o teu cuidado. Obrigado, Senhor. Hoje é real aquele sonho meu. Hoje sou feliz e te agradeço, Deus, por ter encontrado alguém que me faz bem e pelo teu cuidado que nos mantém. Valeu a pena cada oração que fiz. Do teu amor divino sou eterno aprendiz. Agora finalizo a minha oração. Mais uma vez, obrigado por cuidar do meu coração. Então, conforme a vossa afirmação em nome de Deus e em nome da lei, eu vos separo marido e mulher. E a igreja diz: amém! Alguém que me amasse, cuidasse de mim. E olha a bênção que o Senhor me preparou, algo muito além do que eu te pedi. Eu sei que o Senhor tem sempre o melhor, quando oramos e pedimos esperando em ti. De olhos fechados me lembro do dia que o meu coração se encheu de alegria. Quando me deparei com o escolhido, meu grande amor, não foi por acaso, foi o teu cuidado. Obrigado, Senhor. Hoje é real aquele sonho meu. Hoje sou feliz e te agradeço, Deus, por ter encontrado alguém que me faz bem e pelo teu cuidado que nos mantém. Valeu a pena cada oração que fiz. Do teu amor divino sou um eterno aprendiz. Agora finalizo a minha oração. Mais uma vez, obrigado por cuidar do meu coração. Sou feliz e te agradeço, Deus, por ter encontrado alguém que me faz bem e pelo teu cuidado que nos mantém. Valeu a pena cada oração que fiz. Teu amor divino sou um eterno aprendiz. Agora finalizo a minha oração. Mais uma vez, obrigado por cuidar do meu coração. Oramos tanto por esse momento. Metade se uniu.
Deus confirmando esse amor. Hoje é o dia do nosso casamento. Oramos tanto por esse momento. Por toda a nossa vida vamos lembrar que Deus o abençoou. Valeu acreditar, suportar e esperar. Nosso amor será pra sempre. Será só bênção nosso lar. Toda nossa casa vai servir a Deus. Nos completaremos, nos completaremos. Em tudo aprenderemos, aprenderemos. Meu amor, o nosso tempo chegou, chegou. Metade se unindo, mel e a flor, Deus confirmando esse amor. Hoje é o dia do nosso casamento, esse sonho lindo que nós dois vivemos. Por toda a nossa vida vamos lembrar que Deus o abençoou. Hoje é o dia do Deus o abençoou. Faço prestar atenção. A igreja está tão cheia, rola uma tensão. Por isso decidi usar só um piano pra cantar essa canção. Hoje é o dia mais feliz pra mim. Ouvi você falar nesse altar que sim. Embala o meu peito, me deixa até sem jeito. Ai, é demais pra mim. Sou de carne e osso pra não me emocionar. Tudo que pedi em oração agora é tudo realização. O sol agora será visto de manhã por duas pessoas em uma janela só. Literalmente não estarei só. Só você é a dona do meu coração, razão que causa minha emoção. A lógica do meu grande amor é você. Só você pra preencher a minha canção. Piano e voz só foi uma questão. O que eu queria mesmo é ter só pra mim a tua.
irmãos, eu vos saúdo a todos com a paz do Senhor Jesus. Amém. Neste momento, eu convido a todos em pé para nós lermos a palavra de Deus no livro do Gênesis, no capítulo de número 2 e o versículo de número 18. A palavra de Deus nos diz: disse o Senhor Deus, não é bom que o homem esteja só, far-lhe-ei uma adjuntora que lhe corresponda. Havendo, pois, o Senhor Deus formado da terra todos os animais do campo e todas as aves do céu, e trouxe ao homem para ver como lhe chamaria. E tudo que o homem chamou a todo ser vivente, isso foi o seu nome. Assim o homem deu nome a todos os animais domésticos, às aves do céu e a todos os animais do campo. Mas para o homem não se achava a adjuntora que lhe correspondesse. Então o Senhor Deus fez cair um sono pesado sobre o homem, e este adormeceu. Tomou então uma das suas costelas e fechou a carne em seu lugar. Então da costela que o Senhor Deus tomou do homem, formou a mulher e a trouxe ao homem. Disse o homem: esta é agora osso dos meus ossos e carne da minha carne. Ela será chamada mulher, pois do homem foi tomada. Portanto, deixará o homem a seu pai e a sua mãe, e unir-se-á a sua mulher, e serão os dois uma só carne. Amém. Meus irmãos, vamos dirigirmos a Deus uma oração, e eu vou pedir para o presbítero, nosso irmão Pedro Alonso, ele vai estar orando a Deus. Cumprimento a todos, a paz do Senhor. Amém. Assim como nos autoriza Cristo, oramos nesta noite. Pai, na sua santa presença estamos nesta noite. Jesus querido e maravilhoso, está sendo, Senhor, iniciado a cerimônia, Senhor. Senhor, deste casal, abençoa, Senhor, toda esta cerimônia, abençoa, da graça do céu, inspira, Senhor, ministração. Pai bendito, Pai santo, nós te pedimos, te rogamos, no nome de Jesus. Amém. Podem sentar, irmãos. Meus amados irmãos, eu quero, neste momento, como substituto do nosso pastor presidente, pastor Aífo José Alves, trazer os seus agradecimentos a este jovem Roberto e a esta jovem Lucineide. E eu sei que, se o vosso pastor estivesse aqui, estaria muito satisfeito, muito feliz, muito alegre com vocês, e pela postura, não é, que vocês têm honrado, não é, a nossa igreja, a palavra de Deus, como membro dessa igreja, tem honrado, e eu creio que ele estaria muito feliz, vosso pastor. Então, trago os seus agradecimentos e o abraço dele para vocês. Quero, neste momento, parabenizar, não é, aos pais deste jovem Roberto, que Deus abençoe, aos vossos pais, em criá-lo, educá-lo, ensiná-lo, mostrar o caminho da vida, e principalmente na casa do Senhor. Que Deus abençoe ricamente
aos seus pais e o abençoe. É bem verdade que hoje, né, está se cumprindo a promessa de Deus na nossa vida e a palavra de Deus também. Então, a Bíblia diz que deixará pai e mãe, então hoje está se cumprindo. Você está saindo da casa do seu pai, não é, para o vosso lar. Da mesma forma, eu quero parabenizar os pais desta jovem Lucineide, que Deus abençoe ricamente, não é, em poder criar, educar, ensinar e conduzir a casa de Deus, uma jovem aplicada, não é, dentro da casa do Senhor, da qual conhecemos ali. E graças a Deus, Deus abençoe ricamente minha filha e pela boa escolha que você fez e que Deus possa fazê-lo feliz ao lado da escolha que você está fazendo hoje. Quero parabenizar também as testemunhas que este jovem Roberto escolheu para nesta noite compartilhar com a vossa alegria. Que Deus abençoe a todas as testemunhas dele que aqui estão, como da mesma forma as testemunhas desta jovem Lucineide, que o Senhor abençoe pela escolha que você fez e o Senhor abençoe a cada um de vocês e as bênçãos de Deus possam estar derramadas sobre a vossa família. Quero agradecer aos convidados que aqui vieram também, não é, compartilhar com a felicidade e a alegria deste nobre casal, deste nubente, que aqui estão perante o altar do Senhor para receber a bênção de Deus. Meus amados irmãos, nós temos lido um texto bíblico na Santa Palavra de Deus, bastante conhecido da igreja em todos os casamentos, não é? Podemos ter como texto áudio, porque ali está o modelo, não é? A forma como Deus criou, não é, o homem. E eu observo que o casamento é algo que é visto pelos olhos de Deus, porque Ele toma como testemunha esta aliança entre um homem e uma mulher. E a gente pode observar que não somente vocês estão sendo vistos aos olhos dos convidados, das testemunhas, não é? Mas vocês estão sendo contemplados e vistos pelos olhos de Deus nesta noite aqui. E a Bíblia, a palavra de Deus, quando a gente lê no livro do profeta Zacarias, ele diz que o Senhor, ele não somente o olha, mas ele também o toma como testemunha, como uma aliança. Então, é isto que Deus hoje está fazendo entre vocês dois. Deus está sendo a vossa aliança, Deus está sendo entre vocês, está fazendo entre vocês um pacto que ninguém poderia fazer, mas Deus está fazendo hoje na nossa vida. E eu observo que quando eu leio a Bíblia, eu vejo que o próprio Senhor Jesus,
ele falou, ele disse para o homem e ele disse para a mulher. E eu vejo que é muito lindo as palavras de Jesus quando ele menciona lá no Evangelho, escreveu São Mateus, e no versículo de número 6, eu vejo essas palavras de Jesus muito linda, muito bonita para um casal. Quando Jesus pronuncia e diz, o que Deus o ajuntou, não separe o homem. Então, nesta noite, Deus, além de ele olhar, além de ele tomar como testemunha do vosso casamento, Deus está ajuntando vocês um ao outro. E ele diz, o que eu ajuntei, não o separe o homem. Então, Deus, nesta noite, está pegando este belo jovem, bonito jovem Roberto, esta bonita jovem, não é? E está juntando um ao outro, está colando um ao outro. E Deus diz que este ajuntamento, ele não pode ser separado, ele não pode ser removido. Por quê? Porque Deus é quem está fazendo este ajuntamento. E quando a gente olha a palavra de Deus, não somente Jesus falando, mas a gente vê também o apóstolo São Pedro em uma das suas epístolas, ele chegou a dizer, marido, o esposo, o noivo, ele chegou a dizer, vivei uma vida unidas, para que não interrompa a comunhão com Deus e as vossas orações. Então, aqui está a palavra de Deus. O casamento não somente é a união, a ligação entre o rapaz e a moça, mas a gente vê que é uma união que a Bíblia diz que nesta união que Deus faz, ele chega a dizer que não deve haver interrompimento nas vossas orações. Por que não deve haver interrompimento? Porque Deus, ele está presente no vosso casamento, no vosso relacionamento. Então, quando Deus está presente no vosso relacionamento, a gente vê que há uma comunhão entre o rapaz e Deus, entre a jovem e Deus, entre o homem e a mulher e Deus. Há uma comunhão. Então, quando há uma comunhão, então as vossas orações, as vossas súplicas, o vosso louvor, jamais eles serão interrompidos, porque existe uma comunhão entre ambas partes. Então, a gente observa que o casamento, ele foi criado por Deus, e Deus, ele toma, neste momento, os vossos votos de sinceridade, um para com o outro. Então, Deus, ao olhar, Deus vê a sinceridade do coração de Roberto, Deus vê a sinceridade do coração de Lucineide, e Deus olha e ele toma este momento como um voto de sinceridade, como um voto de consideração. Então, honrem este voto que vocês estão fazendo hoje diante de Deus e diante da Igreja do Senhor que aqui está. Eu quero, neste momento, falar para
vocês dois, que tanto para Roberto como também para Lucileia, que aprenda a ver o casamento como Deus o vê. Como Deus o vê. É isso que nós precisamos nestes últimos dias, ver o casamento como Deus o vê. Se nós observarmos e analisarmos e colocarmos em prática o ensinamento que Deus ele mostra, o dever que ele ensina tanto para o marido como para a mulher, então vocês vão ver o casamento como Deus o vê. Deus olha o casamento como algo muito sério, como algo tão real na vossa vida, Deus, que é uma das coisas que depois que Deus o cria, o homem, depois que Deus forma tudo, a Bíblia mostra que Deus, ele ali, ele criou o casamento. E nós precisamos rever isto. Como Deus vê o casamento? Então, muita gente hoje não valoriza, não dá valor ao casamento. Mas, hoje, vocês como jovem, como membro desta igreja, eu trago este aconselhamento. Veja o casamento como Deus o vê. E a gente pode ver que o casamento é algo tão lindo, é uma beleza, e a gente vê que dentro desta beleza vem um planejamento glorioso, que é o planejamento de Deus. A juntar duas pessoas em uma união e completar, sim, eu vejo aí Deus cumprindo as suas promessas na vida de vocês dois, porque não é fácil a gente olhar, ver instintos diferentes, natureza diferente, pensamento diferente, e Deus chegar e dizer: eu vou unir, eu vou ajudar. Então, a gente vê aí que se completa uma perfeita união da parte de Deus na vossa vida. E quando isto se completa, eu quero dizer a vocês, nos momentos de dificuldade, nas horas mais difíceis da vossa vida, Deus, ele ajudará e estará presente bem junto de vocês. Amém? Que o Senhor continue abençoando a vocês ricamente. É apenas que nem todos os casais, eles podem pronunciar essas palavras que eu acabei de dizer, acabei de falar. O casamento é uma das ricas bênçãos de Deus preparada para o homem. Nem todos casais, eles podem dizer: eu estou bem, estou junto, estou bem unido. Não, não é todos os casais, porque eles não olham para o casamento como Deus o vê. Mas nós esperamos em vocês dois que vocês possam parar, refletir e dizer: vamos olhar e vamos ver o nosso casamento como Deus ele está vendo. E a base do casamento, a gente sabe que é o alicerce do casamento, a base é o amor. Quando existe amor, eu quero dizer que todas nossas falhas, todos os nossos erros, não é? O amor, ele cobre. Ele cobre.
O grande sábio Salomão, ele disse que o amor, ele cobre todas as nossas falhas, todos os nossos defeitos. Porque qual é o casal que não tem falha, não tem defeito? Todo casal existe falha, existe defeito. Não existe casais perfeitos, não é? Todos os casais têm os seus altos e baixos. Mas quando tem uma base, quando existe um alicerce chamado amor, então aí o amor cobre todas as nossas falhas, todas as nossas dificuldades. É bem verdade que Roberto, quando saía lá, não é, de Cajueiro Seco, que vinha para aqui, para Guarulhava, e para a casa de Lucineide, sempre encontrava ela arrumada, não é, bem perfumada, e ela ficava ansiosa, esperando o seu noivo chegar. Né? Mas vai ser agora um pouco diferente. Né? Você, quando se acordar de manhã, quando olhar para ela e dizer: meu Deus, esta é Lucineide, com os olhos desse jeito, olha a boca dela como está. Ela de noite, olhar para ele e dizer: Senhor, eu quero dormir. Olha, Roberto, não pensava que Roberto cantava tanto de noite quando estava dormindo. E ela vai ter que suportar. Então, o amor, ele vai cobrindo todas essas coisas. Ele vai. E aí, Deus vai ajudando, abençoando a vocês ricamente. Então, como servo de Deus e ministro do Evangelho, eu venho perguntar a você, meu jovem Roberto, se você promete diante de Deus e diante destas testemunhas recebê-la com sua legítima esposa para viver com ela conforme o que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento. Se você promete amá-la, honrá-la, protegê-la na enfermidade, na saúde, ou na prosperidade, ou na adversidade, e manter-se fiel a esta jovem Lucineide até ao fim. Se você promete, diga amém. Muito bem. Deus lhe abençoe, não é? E prometa, diante não somente das testemunhas, mas diante de Deus, em ser fiel à sua noiva, à sua esposa, em nome de Jesus. Da mesma forma, eu venho perguntar a esta jovem Lucineide, se você promete diante de Deus e diante das testemunhas que aqui estão em volta de vocês, receber como seu legítimo esposo para viver com ele, conforme o que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento, se promete amá-lo, honrá-lo, respeitá-lo, ajudá-lo e cuidar dele na enfermidade ou na saúde e na prosperidade ou na adversidade e manter-se fiel a ele enquanto os dois viverem aqui na terra? Amém. Olha, amém. Ela foi rápida, viu? Então, conforme a vossa afirmação em nome de Deus e em nome da lei, eu vos declaro marido e mulher. E a igreja diz: amém! Iremos apreciarmos a entrada das alianças. Meus irmãos, a
aqui estão aqui as mãos deste par de aliança que foi confeccionado com o melhor metal que se pode existir na terra. E ao olhar para este par de aliança, a gente vê que foi tão bem trabalhada e que a gente não encontra nenhuma emenda, nenhuma rachadura, nenhuma fissura. E da mesma forma, é isto que Deus, Ele quer ver no vosso casamento. As alianças, ela fala de uma amizade, de uma união, ela fala de um pacto, e isto vocês estão fazendo nesta noite. E Deus não quer ver no vosso casamento nenhuma rachadura. Não, Deus não quer ver nenhuma separação. É por isso que a Bíblia diz, tanto fala em Gênesis como fala lá no Evangelho, escreveu São Mateus, o que Deus o ajuntou, não separe o homem. Então Deus nesta noite está colando Roberto em Lucineide. Então se Deus está colando um ao outro, eu quero dizer que não existe removedor infernal que possa o separar, porque Deus é quem está ajuntando vocês um ao outro. Estas alianças, ela mostra o seu resplendor, ela mostra o seu brilho, ela mostra a sua beleza. Da mesma forma Deus quer ver no vosso casamento, o dia a dia, esta alegria um para com o outro. Deus quer ver esse resplendor, este brilho um para com o outro. Ainda que possa surgir algumas tempestades, algumas dificuldades, mas que vocês possam, um para com o outro, mostrar o amor, o brilho que vocês têm um para com o outro. E, neste momento, eu vou pedir para o jovem Roberto colocar essa aliança na mão esquerda da sua digníssima esposa. Antes usava na mão direita, mas hoje passará a usar na mão esquerda. Eu vou pedir para o senhor dar um beijo nessa aliança para ela resistir aqui. Não tem pressa não, não fique nervoso nem com pressa não, porque da mesma forma eu vou pedir para esta jovem Lucineide colocar na mão esquerda no seu digníssimo esposo, e antes ele usava na mão direita, mas a partir de agora ele vai usar na mão esquerda. Meus amados irmãos, nesse momento eu passarei a ler o termo de casamento religioso com efeito civil. Aos 30 dias do mês de janeiro de 2016, às 19h30, no templo da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, em Recife, Pernambuco, perante o substituto do pastor Ailton José Alves. Receberam-se em casamento, observando o que a preconiza no artigo 1511 e seguindo nos termos da lei de número 10.406, de 10 de janeiro de 2002, em regime
de comunhão e parcial de bens. O senhor Roberto Paulo da Silva e dona Lucineide Martins de Souza. Ele solteiro, nascido em Recife, Pernambuco, filho de Luiz Paulo da Silva e Maria Ângela da Silva, residente em Recife, Pernambuco. Era filha de Manuel Martins de Souza e Maria de Lourdes de Souza, residente em Recife, Pernambuco. A contraente, após o casamento, adotou o nome de Lucineide Martins de Souza Silva. Os contraentes apresentaram a certidão de habilitação expedida pelo cartório do Registro Civil de Casa Amarela, que fica arquivada nesta igreja, e foram testemunhas José Carlos Ramos da Cunha, residente em Recife, Pernambuco, e Ângela Maria da Silva Ramos, residente em Recife, Pernambuco, e outros para constar. Lavrei o presente em duas vias, uma no próprio livro dos assentamentos da igreja e outra em termo avulso, todas assinadas pelo celebrante, cônjuges e testemunha. Então, neste momento, eu passarei a colher a assinatura dos noivos, depois das testemunhas. Enquanto isso, não é? Eu creio que alguém deve estar cantando e louvando a Deus em nome de Jesus. Vejo o princípio quando com você sonhei.
irmãos, neste momento eu convido a todos em pé e vou pedir para os noivos dobrarem os vossos joelhos. Vou pedir para você colocar a mão em cima dela. Oremos ao Senhor. Querido Deus, Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, te louvamos e te damos de graça, Senhor, pela vida deste jovem Roberto, Senhor. Continua, Senhor, abençoando teu filho, ricamente como tens abençoado, Senhor, até o momento presente. Pai querido, da mesma forma, Senhor, eu te peço a tua bênção para esta jovem Lucineide, Senhor, a qual, Senhor, tu estás unindo, Senhor, esta jovem a este jovem, como também este jovem a esta jovem. Senhor, que eles possam desfrutar de muitas bênçãos, de muitas prosperidades, que as tuas chuvas de maravilha, Senhor, possam ser manifestadas, Senhor, sobre a vossa vida. Pai querido, nós te louvamos, Senhor, e te damos de graça, Senhor, pela felicidade e alegria dele, Senhor, nesta noite, Senhor. Que esta felicidade, Senhor, venha se completá-lo na vida de um ao outro, Senhor, e não somente por hoje, mas por todos os dias da vossa vida. Pai querido, abençoa, Senhor, a todas as famílias que aqui se encontram. Que as tuas mãos sejam o teto do vosso lar para proteger, Senhor, todas as famílias. É isto que eu te peço e te agradeço, Senhor, nesta hora, em nome de Jesus. Amém. Que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo e o amor de Deus, nosso Pai, e as doces consolações do Divino Espírito Santo, seja com este jovem Roberto, com esta jovem Lucineide, desde agora e para sempre. A Igreja do Senhor diz: amém. Irmão Roberto e irmã Lucineide, pare e olhe para trás. Eu quero vos dizer que as muitas águas não poderiam apagar este amor, e nem os rios o afogá-los. Mas, com a ajuda de Deus, hoje vocês estão iniciando uma nova estrada, um novo caminho Deus está colocando na vossa frente. Mas eu quero te dizer, neste novo caminho, vocês não estão só. Deus acompanhará a vocês até o final da vossa jornada. Amém. Deus abençoe e continue.
desde o momento em que os meus olhos levantei, desde esse dia em que sozinha eu estava, foi quando seu olhar no meu se encontrou, soube que me amava. Soube que buscava mais de mim, que muito tempo me esperou, então cheguei. Soube que me amava, entendi, eu já não podia por você. Te amo,
te amo mais do que alguém jamais amou. Te amo. E ter você é o que me move, o som do amor. I love you, I love you. Woohoo!
favor, passa aí, ó, também. Que eu olho pra trás, vejo o cuidado de Deus. Lembro com carinho o dia que eu conheci você. Hoje eu te respeito demais. Vejo a falta que você faz. Não demore tanto assim a me procurar, não mandei me conquistar. Nossa comunhão vai invadir as portas da eternidade. Temos que escolher canções pra cantar. Sempre achei difícil entender como duas vidas podem se tornar apenas uma. Mas quando eu te encontrei, eu te amei e um milagre aconteceu. E então eu entendi que Deus tem sempre um plano para nós. É preciso paciência e ouvir sua voz. O que será que meu Deus pensava quando criou você? Acho que ele estava pensando me deu mais do que sonhei. Deu muito mais do que eu podia imaginar. Eu contigo.
vou te amar. E Deus já tem um plano para nós. É preciso paciência ouvir sua voz. O que será que meu Deus nos ama? Quando criou você? Acho que ele estava pensando em mim, porque me deu mais do que sonhei. Não sou nada sem você. Você é inspiração, move o meu coração. O que será que meu Deus pensava quando criou você? Acho que estava pensando em mim, porque me deu mais do que sonhei. Será que ele lembrou quantas vezes de joelhos a ele eu orei? Me abençoou. Deus me abençoou. Desde o dia que eu te vi, meu coração bateu por ti. Foi tão lindo o que senti. Você foi tudo pra mim. Nos olhamos e pude entender que esse amor é pra valer. Não importa o que vão dizer, conseguiremos vencer. Eu sei, foi Deus que deu você pra mim. Então por que pensar ficar tão triste assim? Nosso amor é mais que emoção.
esse olhar me conquistou. Quanto tempo faz? Já nem lembro mais que eu descobri que você era tudo que eu queria, tudo de bom. E o meu coração ainda bate forte quando você chega e sofre, quando você não está. Que sentimento é esse que amanhece e anoitece em mim? Até quando eu vou te amar assim? Até quando o sol brilhar? Até quando o mundo existir? Até quando os rios se entregarem ao mar? Até quando a chuva cair? Até quando o vento soprar? Eu vou te amar, eu vou te amar. Até quando o sol brilhar? Até quando o mundo existir? Até quando os rios se entregarem ao mar? Até quando a chuva cair? Até quando o vento soprar? Eu vou te amar. Você chega e sofre quando você não está. Que sentimento é esse que amanhece e anoitece em mim? Até quando eu vou te amar assim? Assim, até quando sofre?